Vai. Aqui é a experiência do litro d'água na fogueira de São João, para alguém saber se o ano que entra vai haver inverno. Tá filmando aqui? Lá dentro. Você cava um buraco, aí enche 1 litro de cachaça, d'água, dá para fixar burro, igual o jeito da tampa, ó. Aí você, ó, tá vendo a água balançando aqui, não tá? Ó, tá cheia até a tampa, né? Dá pra ver aí? Aí, a tampa, a água tá balançando aqui na boca. Aí eu vou enterrar aqui, agora, para saber se o ano que entra vai haver inverno. Aí, presta atenção como é que eu enterro ele, hein? Viu aí, né? Tá, eu cavei o buraco, já botei lá, agora vou botar a terra. Não pode aterrar muito não. Eu já tinha feito a fogueira, mas aí me lembrei que eu tinha que filmar para botar no Zap-Zup. Zap-Zup. No YouTube, pai. YouTube. É no tubo, botar no tubo. YouTube. Ah, botar no tubo, ó. Ah, a menina tá dizendo aqui que é botar no tubo. YouTube. Então, viu aí, ó o sabugo aqui, ó, tampa, ó. Ó, você tem que botar a terra para cobrir só a tampa, ó, tá vendo aí, ó, viu? Cobriu. Agora eu vou fazer a fogueira. Amanhã vou arrancar. Amanhã, quando o dia amanhecer, eu vou arrancar aqui para ver a quantidade d'água que tem aqui no litro. Aí eu tenho mais 2 ali e vou basear com os 2 que tem lá, para ver se o inverno ano que entra vai ser melhor do que esses 2 invernos que passou. Então, se o litro d'água ficar na boca, é sinal que vai chover muito. Se o litro d'água chegar no meio, pode arrumar as malas e ir embora. Mas se o litro d'água baixar 3 dedos, promete uma grande fartura aqui na nossa região. Vamos dizer assim, Santana do Cariri, Brejinho, Araripe, Potengi, essa região aqui do Cariri, aqui. Essa é a experiência mais positiva até hoje, durante os anos que eu tenho feito. É a mais parecida de você ter a certeza que o ano que entra vai haver inventar criar milho, criar feijão, criar fava, criar amidubim, criar gergelim, criar melancia, criar jerimum e a mandioca. Criar a mandioca também. Tudo quanto você plantar, que você não deixar a lagarta comer, e você limpar, não deixar também o mato comer a roça, então você vai colher. Se o mato comer já era. Se o mato comer já era, hein? Aí é uma bexiga ruim, é o mato, hein? Então agora eu vou arrumar fogueira para botar fogo daqui a pouco. Daqui a pouco você